Pergunta: qual alternativa indica um sentido parecido com o termo destacado, que é Ohayou gozaimasu? Maiasa, hanayasa ni Ohayou gozaimasu to iimasu. Então, todas as manhãs, hanayasan, é a pessoa da floricultura, né? A floriculturista. Ni, para a floriculturista. Ohayou gozaimasu to iimasu. Eu digo Ohayou gozaimasu. Então, o que é Ohayou gozaimasu? É um aisatsu? É um kaiwa? Um warugutsu ou um kotowaza? Bom, kotowaza é um provérbio. Ohayou gozaimasu. Parece que não, né? Warugutsu é um insulto. Literalmente é warui, né? Ruim. E kuchi, boca. Boca suja. Kaiwa, uma conversa, conversação. Não é um diálogo, também não é isso, né? Aisatsu, sim, que é um cumprimento. Aisatsu, ohayou gozaimasu, né? Konnichiwa, konbanwa. Aisatsu.